الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا Estimados irmãos, o Corão al-Karim e o Sunnat do nosso querido e amado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nas suas abordagens, muitas vezes usam termos como ruh e como an-nafs, e tudo isto relacionado com o ser humano. Por exemplo, o Corão al-Karim diz: "Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Aqui, Allah subhanahu wa ta'ala jura pela alma e por quem criou a alma, que será bem-aventurado aquele que a purificar, e será desventurado aquele que a corromper. No versículo com que iniciamos, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, ele diz: perguntar-te-ão acerca do ruh. Qul ar-ruh min amri rabbi. Responda que o ruh é um assunto cujo conhecimento é exclusivo ao meu Senhor. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. E não vos foi concedido conhecimento sobre o ruh, senão uma ínfima parte desse conhecimento. Então o Corão al-Karim e o Sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam usam estes termos: ruh, nafs, kullu nafsin bima kasabat rahina. Todo nafs está presa àquilo que praticou. Mas o termo ruh, o termo nafs, tudo isto refere-se ao ser humano. Daí que, tanto no passado como no presente, e provavelmente no futuro também acontecerá, filósofos, religiosos e mais outras pessoas em diversos campos de saber, debruçaram-se sobre estas matérias. Quando falamos de ruh e nafs, estamos a falar da mesma coisa? Ou estamos a falar de coisas diferentes? E o ser humano seria o quê? Seria um ser composto, mas por quantos elementos? Rapidamente nós dissemos que o ser humano é composto de corpo e alma. O que é a alma? A alma seria ruh ou seria nafs? Se os árabes chamam o corpo de jasad ou badan, então estamos perante três elementos, que é o corpo, a ruh, que poderia ser traduzida por espírito, e a palavra nafs, que teria o significado de alma. O ser humano é composto por estes três elementos. Mas tudo isto, estimados irmãos, tem um fundo muito importante para nós.
realça a dimensão espiritual do ser humano. A verdadeira essência do ser humano está ligada a esta dimensão espiritual. Então, o que é que seria o corpo? O Corão al-Karim fala-nos destas coisas porque tem um propósito que procura atingir. E nós, como muçulmanos, regidos pelo Corão e pelo sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, devemos procurar também perceber estas coisas, porque esta percepção depois vai imprimir em nós um outro comportamento de um outro nível. Talvez seja esse comportamento que Allah requer de nós. Porque quando olhamos para o resto do mundo fora do Islã, eles apenas compreendem este corpo físico e compreendem a parte física da vida terrena. E é exatamente isso que o Corão diz: Ya'lamuna zahiran min al-hayat ad-dunya. Eles somente conhecem a parte material, a parte visível da vida terrena. Wahum 'anil akhirati hum ghafilun. Em relação ao Akhira e às questões espirituais, eles estão completamente distraídos. Então, nesse contexto, surgem ideias de que o ser humano, quando morre, acabou, é o fim de tudo. E, na verdade, esta visão, ou esta filosofia, esta corrente, esta forma de pensar, que a vida só se resume a este espaço de tempo entre o nascimento e a morte, quando compreendemos que a vida é somente este espaço, aí também vamos produzir comportamentos em função dessa percepção, em função desse conceito de vida. Logo, é natural ouvir pessoas, incluindo muçulmanas, dizendo que, olha, aproveita a vida antes que ela acabe. É este o momento. Então, tem que fazer de tudo neste espaço que as pessoas conceberam como vida, porque elas não percebem que a vida, este espaço, é o tempo mais curto da vida do ser humano. A vida do ser humano é uma coisa de onde começa, onde termina, nós nem fazemos ideia. Então, Allah subhanahu wa ta'ala, quando nos fala do ser humano no Corão al-Karim, traz estes elementos: ar-ruh, an-nafs, al-jasad, que é o corpo, a alma, o espírito. E muitas vezes encontramos até alimos que, para eles, colocam ruh e nafs no mesmo plano e conferem o mesmo significado. Allah, quando criou Adam alayhi salam, depois ordenou os anjos para que se prostrassem diante de Adam. Em que momento Allah ordenou os anjos para que se prostrassem de Adam alayhi salam? Porque ele foi modelado de barro, isto é, Adam alayhi salam. E todo ser humano, todos nós, fomos criados da matéria da terra. É por isso que, quando morremos, somos sepultados na terra. E Allah diz: Minha khalaqnakum, da terra vos criamos. Wa fiha nu'idukum, e para a terra retornarão. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, e da terra serão ressuscitados. Então, nós viemos da terra, desenvolvemos com os elementos da terra, e no fim, quando morremos, voltamos para a nossa origem desta matéria da terra. Então, Adam alayhi salam foi criado e recebeu a forma humana, mas ainda era terra. Nele não se vibrava nenhum aspecto de vida. Os anjos viram esta forma humana, mas sem vida. Entretanto, Allah subhanahu wa ta'ala ordena os anjos para se prostrarem diante de Adam alayhi salam. Em que momento? O Corão nos dá a resposta.
فَإِذَا سَوَّيْتُهُ Quando eu modelar, dar-lhe a forma, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ E alentar nele do meu sopro. Introduzir o espírito, o meu espírito nele, nesse momento, فَقَعُوا لَهُ سَجِدِينَ Prostrai-vos diante dele. Então, os anjos não se prostraram diante de Adam quando ele era apenas uma matéria desta terra. Prostraram-se quando nele vibrou do Espírito de Allah que lhe deu a vida. Foi neste momento que ele ganha uma outra dimensão. Para dizer o quê? Que a essência do ser humano vem desta centelha divina. Mas aqui também podemos criar uma confusão. Allah diz, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ E alentar nele do meu sopro, ruhi, o meu espírito. Estamos a dizer que Allah é espírito. Quando Allah diz, do meu espírito, quer dizer, parte de mim. Então, o que significa que no ser humano existe parte de Allah. Algumas pessoas acreditaram nisso. Por isso pensaram que cada coisa na natureza tem uma parte divina. Então, adorando a natureza, estamos a adorar o Criador. E veneraram a natureza. Mas não era isso que o Corão queria nos revelar. Estimados irmãos, Allah subhanahu wa ta'ala também chamou Isa alayhi salam. وَرُوحٌ مِّنْهُ Quer dizer, ele é o mensageiro de Allah, é o verbo de Allah e espírito de Allah. Quando voltamos para a Surah Al-Baqarah, Allah o que é que diz aos seres humanos? هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا Foi ele quem vos criou tudo quanto existe na terra. Num outro versículo diz Jami'an minhu Minhu refere-se a Allah Que tudo que Allah criou Que é dele Criou para o ser humano Poderíamos dizer que Tudo que existe na natureza é parte de Allah Allah enviou um milagre para Nabi Saleh Retirou de uma rocha uma camela E disse, هذه ناقة الله. Esta é a camela de Allah. Nabi Saleh queria dizer que aquela camela era parte de Allah? Naturalmente que não. Então, quando Allah diz, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِ E alentar nele do meu sopro, não quer dizer que o sopro, o espírito que entrou naquela imagem moldada da matéria da terra, era parte de Allah. Mas sim, simplesmente quer dizer que o Espírito é uma criatura de Allah. Entre tantas outras criaturas, o Ruh é uma criatura de Allah, não é Allah. Então, neste versículo, quando Allah diz, وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ E perguntar-te-ão acerca do Ruh, o Espírito, Eles vão te perguntar acerca do Espírito. O que é que tu tens que responder? قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّ Diz que Ruh é um assunto do meu Senhor. É uma criatura de Allah, da qual Allah não deu ao ser humano mecanismos para poder conhecer. Senão uma ínfima parte do conhecimento. وَمَا أُوتِيتُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا Então, se o Ruh é o Espírito, este Espírito que Allah subhanahu wa ta'ala criou, é a origem da vida no ser humano. É isto que quando se conecta com o corpo ganha vida. Mas é uma centelha divina. Mas é uma criatura de Allah. Não é o próprio Allah. Por isso mesmo, para nós é haram adorarmos a natureza.
Allah não é planta, não é animal, não é pedra, não é montanha, não é nada. Tudo isso são criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Em todos estes versículos que podem mostrar uma tendência de semelhança, é preciso aplicar um versículo considerado chave de ouro. Laysa kamithlihi shay'un. Nada é semelhante a Allah. Isto aqui é o tawhid. Alhamdulillah que nós muçulmanos não nos desviamos nisto. A não ser que estejamos a imitar as filosofias dos outros. Mas quando seguimos rigorosamente o nosso dini, nós ficamos distante destas perturbações nas quais muitos povos caíram. Então Allah criou o ruh e é isto que dá vida. Ruh é o espírito. E no Qur'an al-Karim, o ruh pode ter vários significados, dependendo do contexto. Jibril é chamado de ruh. O próprio Qur'an é chamado de ruh. O próprio sistema que Allah escolheu para reger os seres humanos, que é o Islã, também chama-se de ruh. Nabi Isa é chamado de ruh. Mas, no contexto de Adam alayhi salam, ruh não é nenhum, quer dizer, não é parte de Allah, mas é uma criatura de Allah. E Allah permitiu que essa criatura se conectasse com os nossos corpos e aí ganhamos vida, estimados irmãos. Agora, esta conexão, estimados irmãos, não significa que no ser humano, quando o espírito criado por Allah entra no nosso corpo, estamos perante duas entidades. Não. Ela, quando se conecta, influencia o corpo. Esta interação do ruh e o corpo origina uma unidade distinta chamada nafs. E é precisamente nafs, que se traduz por alma, e é no nafs onde o ser humano tem sentimentos, tem vontade, tem consciência. Já viram, estimados irmãos? O ruh, quando se conecta com o corpo, que é da matéria da terra, esta conexão origina uma unidade distinta. Esta unidade chama-se nafs, e nafs é a nossa personalidade. É sobre este nafs que vem o taklif de Allah, isto é, as ordens de Allah que devem ser cumpridas, vem para o nafs. E é nesse contexto que Allah nos diz: wa nafsin wa ma sawaha, pela alma e por quem criou a alma, qad aflaha man zakkaha, será bem-aventurado aquele que a purificar, aquele que fazer com que a sua alma siga as orientações de Allah subhanahu wa ta'ala, purificando-se dos pecados. Mas, deixando esta alma à mercê dos pecados, esta pessoa será uma pessoa desventurada no akhira. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. O que é que acontece no momento da morte, estimados irmãos? No momento da morte, na verdade, o que acontece? A morte não é mais do que a separação do corpo e do ruh, o espírito. Entretanto, o Qur'an al-Karim e o sunnat do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam às vezes usam o termo ruh para se referir ao nafs, que é a alma. E usa o termo nafs para se referir ao ruh, que é o espírito. Então, no momento da morte, na verdade, aquilo que nós sabemos que é a saída da alma, a retirada da alma do corpo, na verdade, o que morre é o corpo e não a alma. O espírito não morre. O espírito está destinado à imortalidade. Sendo uma criatura de Allah, e Allah já disse: "Kullu man 'alayha fanin", tudo que há sobre a terra vai perecer. Como é que nós compreendemos isto?
Estimados irmãos, o corpo morre, o espírito sai. A alma, neste contexto, dizer espírito, dizer alma, estamos a falar da mesma coisa. É o nafs que saiu. Por que é que o Corão e o Sunna usam os dois termos neste contexto? Porque depois da morte, o ser não perde completamente a sua consciência. Mesmo no Akhira, ainda tem consciência daquilo que fazia enquanto estava na vida terrena. É por isso que muitos hadiths nos explicam que aqueles que já morreram, e também há o reencontro das almas, eles ainda recordam-se das coisas daqui do dunya. Então, estimados irmãos, esta alma, quando sai do corpo, o corpo volta. Nós dissemos assim que o corpo volta para a sua origem, que é a terra. E depois o que é que acontece? Desaparece? Para nós realmente desaparece. Se formos perguntar, a ciência vai nos dizer que sim, o corpo feito da matéria da terra, aquelas propriedades todas voltaram para a sua origem. Estimados irmãos, o Islã, através do Sunna do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, traz-nos um elemento muito importante, que apesar da morte, a alma onde está tem um contacto com o corpo onde o corpo está também. Não importa se este corpo foi sepultado, ou foi cremado, ou foi devorado por animais, porque nada se perde. Nada se perde. Quem nos dá essa informação é o próprio Qur'an al-Karim. Para nós, tudo desapareceu, mas para Allah nada desapareceu. Mistura-se com a terra. Vamos ouvir o que é que o Qur'an al-Karim nos diz no Surat Qaf. Diz: قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنْقُسُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ. Nós conhecemos o que a terra retira deles. وَعِنْدَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. E temos um registro que conserva cada parte deles. Quando chegar o Qiyamah, o que é que vai acontecer? Allah vai ordenar a terra: ó terra, retira aquilo que depositaste. وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا. No dia que a terra vai retirar todo o seu peso que guardou durante este tempo todo. Allahu Akbar. Então, logo, estimados irmãos, e mais uma vez queremos aproveitar esta ocasião aqui, estimados irmãos, é verdade que em algum momento nós somos levados pelos ânimos, mas temos que refrear os nossos ânimos. Em pleno khutbah não podemos emitir voz nenhuma, nem mesmo que seja takbir. Allah sabe o que nos vai na alma e recompensa-nos por isso, mas vamos acompanhar as orientações do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. O que acontece, estimados irmãos, é que nada se perde. O Nabi sallallahu alaihi wa sallam, num hadith narrado para Abu Huraira, diz que tudo que há no ser humano quando morre, a terra toma. Aos nossos olhos aquilo tudo desaparece, mas há uma coisa que não desaparece. Todo ser humano yabla, quer dizer, desgasta-se. Aos nossos olhos desaparece. Illa ajbadhanab, excepto uma partícula chamada ajbudhanab. Ajbudhanab, estimados irmãos, quando olharem para a espinha dorsal do ser humano, acompanhe a espinha dorsal até onde termina. O último osso da espinha dorsal chama-se ajbudhanab. Não há nada capaz de destruir ajbudhanab. O que é que vai acontecer no dia do juízo final? Allah subhanahu wa ta'ala vai mandar uma chuva e o ser humano germina a partir do ajbudhanab como germina uma planta. E volta novamente o ser humano. Então, pode ser cremado, pode ser devorado, não foi enterrado. O corpo onde estiver, mesmo que não seja sepultado, qualquer coisa que ocorre com a alma onde está, o corpo sente. Porque Allah assim permitiu. Então, esta conexão, porque enquanto estava aqui no dunya, o contacto era direto.
Depois da morte, o contacto já não é como era aqui no dunya, mas já há um contacto. Por esta razão, estimados irmãos, a prova de que a pessoa, quando morre, a morte não desfaz tudo. O que é que o Nabi nos ensinou a lermos quando formos ao cemitério? Toda a gente sabe. É verdade que alguns entram ao cemitério a fumar, a conversar, a futebol, tudo. Mas não é esse o comportamento. Você, quando entra no cemitério, a primeira coisa que você faz, dá salam. Assalamu alaikum dara qawmin mu'minin. Que a paz esteja convosco, morada de gente crente. Estas palavras dirigem-se a pessoas mortas. Você vai encontrar um morto e diz assalamu alaikum. Se já morreu, não sente nada. Não, o Nabi quer nos dizer que, olha, esses, para vocês, estão mortos, mas eles ouvem o salam e respondem. Por isso mesmo, depois da batalha de Badr, o Nabi a.s. mandou que os corpos dos descrentes fossem recolhidos e depositados num poço já velho. Então, quando chegou ali, o Nabi a.s. disse, começou a chamar cada um pelo seu nome. Ya Amr ibn Hisham, Ya Utbat ibn Rabi'a, chamou cada um pelo seu nome. Depois disse assim, Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Fa inni qad wajadtu ma wa'ada rabbi haqqan. Acaso encontraram aquilo que vosso Senhor prometeu que era verdade? Porque eu encontrei que era verdade aquilo que Allah me prometeu. Umar ibn al-Khattab disse, Ya Rasulallah, atukallimu qawman jayyafu. Ya Rasulallah, estás a falar para corpos que já entraram em decomposição? Ele disse, Ma antum bi asma' lima aqulu minhum, walakinahum la yujibun. Digo-vos na verdade que vocês não são menos capazes de ouvir o que estou a dizer do que eles, só que eles não podem responder. O próprio Nabi que nos ensina que quando o mayit é depositado no seu cabre e as pessoas saem, ele diz assim, Iza wud'a al-mayit fi qabrihi, quando o morto é depositado no seu túmulo, وتولى عنه أصحابه, e os seus companheiros saem de regresso, já saíram do cemitério, حتى إنه لا يسمع قرع نعالهم, até ele ouve o som dos passos daqueles que estão a deixar o cemitério. Só que nós não estamos a ouvir, nem estamos a ver. Estas são realidades, estimados irmãos, que não vão encontrar comprovadas pela tecnologia moderna. A tecnologia moderna, esta não é sua área. Então, logo, há um contacto entre a alma e o corpo. Este contacto é que permite que a alma continue como alma, com a sua consciência plena. A única coisa que acaba, estimados irmãos, o que é que há pessoas que morrem depois de terem passado por doenças graves. Um morreu de pneumonia, outro morreu de cancro, outro morreu disto, morreu daquilo. Aqui no dunya fez um acidente, começou a cochear, já não andava bem, não conseguia inclinar, endireitar a coluna, por essas coisas, não é? Só que depois da morte, essas coisas são coisas terrenas, ficam aqui na terra. Isto quer dizer que se a pessoa morreu de algum problema, não é? Ou de cancro, não vai continuar a sofrer de cancro lá para onde ele vai. O cancro já terminou aqui, deixou aqui. Sabem, estimados irmãos, só para termos uma ideia, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziya, no seu livro Ar-Ruh, ele nos desperta para uma realidade que talvez vai nos espantar. A alma presa no corpo, e também não podemos dizer que no nosso corpo há, quer dizer, é corpo e alma como se fossem duas unidades. Na verdade, o ser humano é corpo e alma, ou alma e corpo, mas é uma mesma unidade. O que acontece ao nível da alma influencia também no corpo. Às vezes nós podemos até sofrer doenças físicas, mas cuja origem está lá na alma. Por isso mesmo a religião vem curar a alma e logo a saúde alastra-se por toda a parte do corpo. Olha para alguém, está sem nada, mas está feliz, porque tem a paz interior, está tranquilo. Então, Imam Ibn al-Qayyim fala-nos de uma realidade muito, muito espantosa.
A alma, quando sai do corpo, estimados irmãos, está mais livre. Consegue se mover com uma rapidez extraordinária, que nós aqui no Dunia nem imaginamos. Sabe qual é a velocidade da alma no Barzakh, na vida do túmulo? É a velocidade do pensamento. Coisa que nós não temos aqui. Como é que nós sabemos que a alma tem a velocidade do pensamento? Porque trata-se de um mundo que nós não estamos a ver. Ninguém dentre nós já foi e voltou para nos relatar. Então, como é que tu vens hoje nos contar que é isso? Não. Estimados irmãos, Allah sempre dá-nos indicações. É por isso que é muito importante nós prestarmos atenção para as mensagens que os sonhos trazem para nós. Allah dá-nos uma miniatura da vida do Akhira através dos sonhos. Estimados irmãos, eu vou dormir 2, 3 horas de tempo. Estou a dormir. Neste período de 3 horas de tempo em que eu estou a dormir, tenho um sonho. No meu sonho, eu já casei, já tenho filhos, já tenho netos. Saí daqui, fui para os Estados Unidos da América, abri lá um grande negócio e voltei, cuidei dos meus netos, de repente despertei. Depois de despertar, você consegue fazer isso em 3 horas de tempo no mundo terreno? Mas se eu vos disser que sonhei tudo isso, alguém vai me acusar de mentira? Vai dizer que não, no sonho tudo é possível. O que é que acontece no sonho? Há momentos em que nós sonhamos com algo, acordamos com os reflexos disso. Você apanha 2 pessoas, estão a dormir no mesmo quarto, na mesma cama. Um sonha enquanto está no jardim, outro sonha enquanto está a ser perseguido por um leão. Está todo ofegante, mas estão no mesmo espaço. O que é que diferenciou entre eles? No sonho eu digo que, olha, vi o meu fulano, o meu parente, vi o meu pai em sonho. Estava vestido de branco, estava ele sorridente, estava num jardim muito verde. E eu a caminhar com ele. Eu então abracei o meu pai. Mas a pergunta que eu posso fazer aqui é a seguinte: como é que você abraçou seu pai sem mexer as mãos? Como é que caminhaste se os pés estavam juntos aí na cama, não se moveram? Como é que viste se tinhas os olhos fechados? Não, era sonho. Não é por acaso que Allah ensinou Nabi Yusuf a interpretação de sonhos. O sonho é uma grande mensagem. É por isso que o Nabi sallallahu alaihi wa sallam, o seu primeiro khutba, quando foi enviado, seu primeiro sermão que ele direcionou para as pessoas em Mecca, disse, jurou por Allah, disse, latamutunna kama tanamun, walatuba'athunna kama tastayqidhun. Vocês morrerão do mesmo jeito que dormem e serão ressuscitados do mesmo jeito que acordam. Quer dizer, quando nós morremos, quer dizer, quando dormimos, esta é a morte menor. O que é que acontece? Os nossos movimentos param. Entramos num outro estado, onde somos regidos por leis completamente diferentes. A alma está livre. Mas quando acordamos, é a ressurreição menor. Voltamos para este dunya. E é nesse contexto que Allah nos diz... وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ. É Ele que vos faz morrer de noite. De noite Ele recolhe as vossas almas. وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ. E sabe o que fazem durante o dia quando Ele devolve as vossas almas. Então todos os dias nós morremos. De manhã ressuscitamos, mas é a morte menor. Vai chegar um dia em que Allah vai nos fazer saborear a morte maior. Quando morrermos, a alma já não volta mais para o corpo. Então, o ser humano, em outras palavras, tem esta dimensão espiritual. O corpo é apenas
é como se fosse uma casa onde habitamos. No momento em que Allah fazer terminar os nossos dias, temos que abandonar essa casa e regressamos. É a jornada da alma. Mas passamos a vida inteira a polir a casa e não nos preocupamos com o residente da casa. Você apanha, senhoras vão para o salão, querem tudo, não sei, pintar tudo. Quer dizer, pinta-se de tal maneira, mas está só a preocupar-se com as paredes, com a casa. E o residente da casa continua ainda no seu estado original. Não aprendeu nada. E é o que nós fazemos. Quando apanhar jovens, tomam esta injeção, vão tomar aquilo, aquela receita para aumentar o volume do corpo, vão no seu ginásio, tudo, tatuagens por todo o corpo, pinta tudo aquilo. Tá bom. Quando se olha no espelho, diz: sim, senhor, estou bonito. E a sua alma? Aliás, a sua alma não seria bem assim. A tua pessoa, onde é que está? Já puliste? Não. Porque nós pensamos que nós somos este corpo. Mas no momento da morte, mesmo sem consciência, percebemos que nós não éramos este corpo. Nós habitávamos neste corpo. Por isso, às vezes, perguntamos: olha, fulano morreu e o corpo vai ser trazido já no Masjid de Muhammad. Estamos à espera só do corpo. E alguém pergunta: já trouxeram o corpo dele? E nunca ninguém presta atenção para isto. Já trouxeram o corpo dele? Corpo de quem? De fulano. Então o corpo não é fulano. Era a casa onde habitava. Allah deu-nos um tempo de vida e deu-nos lugar para viver, que é este corpo. É verdade que este corpo tem suas necessidades, precisa, mas é importante preocuparmos-nos com o residente da casa. Ele também precisa de alimento, e o seu alimento é espiritual, tal como a sua essência é espiritual. É por isso que quando morremos há dois processos paralelos que acontecem. Nós aqui ficamos com o corpo a lavar, a perfumar, a colocar na mortalha e levamos para o cemitério. Naquele mesmo momento, do outro lado, a alma também está a receber o mesmo tratamento com os anjos. A alma vê, chama-nos, mas nós não ouvimos. Tenta se comunicar conosco, mas já há uma barreira. Há este processo, mas nós não conseguimos ver. Então, estimados irmãos, nesta era tão materialista, precisamos de nos preocupar com o residente da casa e não propriamente com a casa. Já polimos demais as nossas casas. Estamos todos os dias a remodelar. Estamos todos os dias a pintar. Quando é que vamos nos preocupar com o residente da casa, que somos nós? Quando? Se uma senhora está preocupada em maquiar-se, quando é que vai maquiar a alma? Esta alma precisa de alimento, estimados irmãos. Hoje, quando olhamos para o tipo de vida que estamos a levar, constatamos que muitas almas são moribundas. Mas a casa, mashallah, é uma perfeição, o último grito. Mas o residente da casa, há muito que não come. Há muito que não se alimenta. Se alimenta, alimenta-se de sujidades. Não tem alimento saudável. Tem crenças deturpadas, tem comportamentos desviados. Como é que vai desenvolver? Que Allah subhanahu wa ta'ala nos ajude, nos auxilie a nos preocuparmos com o residente da casa e não somente com a casa.